a pena ficar, a pena ficar. Chorando, resmungando até quando não. Como já dizia, é só uma arquinha. Prêmio foi errado. Vai na pia, na mão. Desculpa, amigo. Você não gosta de mim. Tá tudo bem? Ah, tá. Você tá... Você não gosta de mim. Tá tudo ótimo. Não, você tá... Cheio de panfleto. Trago a pessoa amada em 3 dias, olha só. Será? Você me liga em 3 dias? Você me dá seu número? Vai, vira aí. Tá certo esse número, né? Eu vou te ligar, hein? Tia Berta, senta aqui. Você sempre gentil, Jasmin. Eu sou a Miriam. Lembra, tia? A Yasmin já morreu. Não. Sim. Ah, mas ela era tão jovem. Morreu em 1987 e já não era tão jovem. Xanatová, minha tia. Ah, não. Cachorro perto da comida, não é uma boa ideia. O que tem, mãe? Febre amarela. Hoje eu vou conduzir a reza, tá? Filho, você ainda não conduz nem o seu próprio carro. Daqui que o papai faz isso, né? Eu acho que as coisas mudaram muito lá em Israel. Porque na minha época, o jovem ia e ele não voltava querendo ser rabino, não. Era uma loucura. A gente bebia, a gente fumava. Miriam. Fumava, eu ia dizer. Fumava, não ia dizer fudia. Era pra ser só a família. Acho bom vocês se acostumando, porque a coisa ali tá ficando séria. Que para, nem para na cabeça dele. Ai, mas que falha de caráter. Não é? Olha lá, o seu pai falando da gente. Certeza. Da gente não, né? De mim, no caso. Para, que meu pai te adora. Tá bom, ele não te adora, mas ele gosta de você. Gostar é bom, né? Ah, é. Gostar é bastante coisa. E outra, só tem um Golden Bear que você tem que agradar. O Jaime! E o Jaime te ama muito. Oh, Jaime! Oh. E o meu pai não vai casar com você, sou eu, tá? Casar? Gente! Gente! Bebel, você vai casar? O quê? Yay! Vou casar! Gente! A Bebel vai casar! Mazel tov! Mazel tov! Ai, ai. Toma aqui, Samuel. Ai. Aqui, pai. Só água. O quê? Ô, Bebel. Aqui. Ai. Bebel, minha filha, você tem certeza que você não quer fazer uma coisa mais tradicional na sinagoga com... Não, mãe, não quero. Eu quero fazer uma coisa pequena, com a nossa cara, sabe? Mais íntima. Tava pensando até em fazer na praia. Praia? Ai, que volta. Isso é um casamento ou um luau? Ai, Samuel! Minha filha, você ainda é uma criança, acabou de se formar. Vai casar. A gente casou com a mesma idade. Não foi sempre um mar de rosas. Bom, enfim, estamos aqui até hoje. 26 anos depois. Eu? É diferente. Hoje em dia é difícil pro jovem entender o que ele quer fazer. Não acho. Pra mim ficou muito claro qual é a minha missão. Menos, filho. A sua missão era ser DJ, agora é ser rabino. Mãe, isso se chama iluminação. Ah, meu bebê, tá? Isso se chama bipolaridade. Chega. Casamento na praia, na sinagoga, na lua, não. Ô, pai, eu tenho 24 anos, você vai fazer o quê? Me colocar de castigo? Boa ideia. Já pro seu quarto. Pai, o Lucas, ele me entende, ele me faz rir. É, daí? O Jami também me entende, também me faz rir. Eu me casei com ele, não. Me casei com a sua mãe. Eu tô muito feliz por você, minha filha.
E o seu pai vai ficar também. Assim que passar o susto, não é, Samuel? É, sei. Você me pegou de surpresa. E religião? Que tem? Ele tem religião, não tem? Tem. A flecha põe o seu bodó, que o galo já cantou. Aê, aê, caboclo, põe a sua flecha, põe o seu bodó, que o galo já cantou. O galo já cantou, lá na corda, oxalá, me chama para a sua banda. A benção, meu pai. Benção, minha mãe. Benção, minha mãe. Benção. Oxalá abençoe vocês. Ai, meu filho! A benção. Oxalá te abençoe, meu filho. Cheirinho, mamãe. Cheirinho. Ai, cheirinho. Mamãe. Ai, coisa linda de mamãe. Não precisa, tá? Tudo bem, querida? Tudo bem? Tudo bom. Que bom que você tá aqui. Que bom. Só assim, pai. Lucas lembra que tem mãe, que tem casa. É, mamãe? Não, tem nada a ver, mãe. É porque a casa da Bebel fica mais perto do hospital. É, só pra... Ai, aqui tá aí, mãe. Tá te enchendo o saco? Nada, tá te enchendo o saco? Nada. Relaxa, menino. Isso aqui vale ouro. Nosso menino tá salvando vidas. Ainda não, pai. Mas um dia eu chego lá. Tudo bom. Jota, carrega isso direito. Ei, calma, parece mãe, que quer mais comer aí, ó. Estabanado, deixa tudo cair. Coloca o meu irmão. Me conta, vamos, me conta a novidade. Tô ansiosa pra saber. Ô, mozão, tu me empresta 50 reais? Ô, você só tem nota de 100, meu. Isso aí, ó, uma mais uma filha. Ai, morre de ciúme de mim até hoje. Gente, ciúme aonde? Jorge, se você não fosse pai pequeno da casa, você já tava lá na esquina. Ah, foi tu que me mandou embora. Por favor, gente, por favor. Gente, para. Eu, hein? Oh, a benção. Oxalá lhe abençoe. Venha também, minha filha. Oh. Bebel. Tudo bom. Eu quase não consegui esperar, meu filho. Que isso, pô. Então, quando vai ser o grande dia? A gente ainda não decidiu, vô. Lucas, meu filho, você vai casar? Meu pai, oxalá te abençoe. Que alegria, minha norinha linda. Que alegria. Que linda, hein, mamãozão? Que lindo. Aí, ó. Nós vamos marcar o nosso também. É? Pra próxima encarnação. Né? Essa união está escrita. Vem de lá, ó. Vai ser ótimo pra vocês todos. Que bom, vô. Mas tem um porquê. Como tudo tem um porquê. Sim. Esse casamento vai ter que ser feito aqui. Aqui na casa do seu Pena Verde. Salve, meu caboclo Pena Verde! Vô, é porque a gente tava pensando em outra coisa. Escuta, sua avó. Tem que ser feito aqui. Porque senão... Senão... Vô, senão o quê, vô? Que vô? Vai! Ajuda aqui! Olha, tem um degrau aí. Tá. Só um? Só um, só um. Tá. Já foi. Continua andando. Você tá de olho fechado mesmo? Tô. Aqui tá ótimo. Pode abrir. Bom, não é grandes coisas, né? Mas é perto da clínica pra você. E é perto do metrô, então pra mim dá na mesma pra eu chegar no hospital. Pensei que de repente aqui a gente podia colocar a sua mesinha, trazer os seus quadrinhos e tal. Essa parede aqui, ó. Essa parede aqui a gente podia pintar.
É. E aí, o que você acha? Fala alguma coisa, Bebel, pelo amor de Deus. Eu amei. Ai. Eu sabia que você ia amar. Eu consegui um bom preço. Você não tem ideia do quanto que eu tive que chorar com o proprietário. A partir de agora, meu amor, é só sorriso. É isso. Poxa, eu queria tanto que ele fosse no nosso casamento. É... Então, sobre isso. Sobre o quê? Se a gente não fizesse o casamento lá. Lá onde? No terreiro? No terreiro. Que isso, bebê? Mas foi o último pedido do meu avô. Não, eu sei, mas assim, é só supondo. Poderia acontecer alguma coisa? Uma tragédia. Uma tragédia? Como assim? Uma grande tragédia, Bebel. Se a gente não casar no terreiro, todos os pandas vão ser extintos da face da Terra. Não, os pandas não! Não! Eu gosto dos pandas. Nada, Bebel. Provavelmente não aconteceria nada. Mas é que, tipo, é muito mais do que o último pedido do meu avô, né? Eu cresci na Umbanda, sabe? Uhum. Ai. Sei. Eu acredito. Exatamente. Tá. Eu entendo. Eu também cresci numa religião. Eu entendo. Mas só se estiver confortável pra você, Bebel. Não, a gente faz a cerimônia lá, a gente faz ter a nossa cara. Mas eu faço questão que todo o resto da cerimônia seja do jeito que você sempre sonhou. Tá bom. O casamento na praia eu deixo pro meu segundo marido. É o quê? Eu não acredito que você falou isso. Eu não consigo acreditar, você é louco. Bebel? O que foi, minha filha? Que nada que foi. Nada. Porque eu te conheço. Vai, fala. Ai, mãe. O avô do Lucas, quando ele morreu, ele pediu pra gente casar na casa deles. Ah, eles moram na praia? Aliás, Bebel, a gente precisa se conhecer, a gente vai ser família. Mamãe, não é nada disso, tá? Peraí. Eles não moram na praia, eles moram num... sítio? Tá. Foi de praia pra mato? É, mais ou menos. Bebel... Ai, mãe, eles moram num terreiro de Umbanda, tá? Pronto, falei. Isso quer dizer, então, que o Lucas é macumbeiro? Não, ele é umbandista, mãe. Ele é umbandista. Exótico. Exótico fica puxado também. Ai, mãe, não foi nada disso que eu planejei. Não, mas vai ter a nossa cara, né? Na praia, no terreiro. O Lucas sabe que tem coisas que são importantes pra mim. Então, o casamento é seu. Se tá tudo bom pra você, tá tudo ótimo. Né? Qual o problema? O papai? Ah! Deixa comigo. Bebel vai casar no terreiro de Umbanda. O quê? Fica tranquilo. Peraí, Rick! Ela sempre sonhou com o casamento dela. Ela punha as bonequinhas e fazia uma tendinha com papel higiênico. E sustentava com quatro canudinhos de refrigerante, como se fosse, assim, uma roupa. Ô, pai, eu tô do seu lado. Você não precisa ficar falando de mim na terceira pessoa, tá? Ai, minha filha, o que é isso tudo? Ai, meu coração, eu não tô bom. Toma, segura aqui a cabeça. Ô, mãe, e você para de ficar dando seu remédio pro papai? Ele toma toda hora, funciona perfeitamente. Ah, é verdade. Pai, eu tinha 6 anos quando eu falava aquelas coisas, tá? Eu nem sabia o que eu queria. Pelo jeito, ainda não sabe o que é. Mas o Lucas, esse sim, sabe muito bem o que quer. Eu sei muito bem o que eu quero também, tá? Eu sei que é só um lugar e que não vai fazer a menor diferença, né, mãe? Só quero que você seja feliz. Eu sei, pai. E eu te amo por isso, tá? Ela só tá fazendo isso porque o Lucas quer.
Sim. Assim como você só veio para o Rio de Janeiro porque minha família era daqui. É diferente. Samuel, é só um lugar. Um sítio. Tá bom. É só um lugar. Mas o resto... O resto todo vai ser do jeito que a minha filha quer. E merece. Como um tempo após um contratempo pro meu coração. E não vale a pena ficar, apenas ficar chorando, resmungando até quando não, não. Como já dizia Jorge Maravilha, prende de razão, mas vale uma filha na mão. Ups! Bom dia, Samuel. Bom dia. É, tudo bom? Tudo. É... Posso entrar? Não, não, não pode. Calma. Poxa, Samuel, sabe o que é? Passei a noite em plantão. Olha... Tô cansadão. A Bebel que pediu pra eu vir pra cá. Ah, foi. Sabe o que é? É que vocês já vão ficar juntos a vida inteira. Duas horinhas não vão matar ninguém, não é? Agora vem que a gente tem que acertar os detalhes do casamento. Vem, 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 vem. Mas sua filha gosta, gosta. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai שמחה בעולם, קשיים שמקדישים אותו בשמי מרום. ככתוב על יד נביאך וחלת זה אל זה ואמר. קדוש, קדוש, קדוש. אדוני צבאות בנו כל הארץ כבודו. יעשה שלום, יעשה שלום. שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום. Muito obrigada. Um amor essa menina. Oi, Regina, tudo bem? Eu tô aqui no meio de um atendimento. Não tem problema não, minha filha. É urgente. Vem cá. Mas aconteceu alguma coisa? Minha filha, preciso descobrir quem é seu orixá de cabeça. É o quê? Seu orixá de cabeça. Vem, vem cá. Mas a gente não ia conversar, Samuel. Mas não é que nós estamos fazendo aqui? Mais ou menos, né? A gente já tá aqui um tempinho e você não falou nada. Ô, Rabino! Samuel Golden! Então, senta. Esse aqui é o rapaz que eu te falei. Claro, claro. Sempre feliz em conversar com alguém que se identifica com a nossa tradição. Não é? Qual é o seu nome, menino? É Lucas. Santos. É Lucas Santos. E qual é a sua religião? É, eu sou um brasileiro. Né? Um brasileiro, que a gente é tanta coisa, né? Ao mesmo tempo, a gente não é nada, né? Como eu te falei, uma página em branco. Página em branco. Não entendi, Samuel. Página em branco pra quê? Pra se casar da maneira correta, Lucas. E a sua família veio de onde? É, os meus pais são do Rio mesmo, né? O meu avô, ele veio da Bahia. Ah, temos uma colônia judaica muito grande em Recife. Não, mas Recife é Pernambuco, né? Meu avô veio da Bahia. Ah, é do lado. E seu avô casou com quem? É, com a avó Raquel. Raquel, nome judaico. Ah, pode ser uma pista. Anota, Rabino. Hein, Samuel, eu acho que a... Que você quer ou não quer se casar com a Isabel? Quero. Então ajuda.
Me ajuda aqui, Débora, me ajuda aqui, minha filha. Fica à vontade aqui, a mesa é sua. Minha filha, eu preciso descobrir quem é seu pai. É, meu pai, eu acho que eu sei quem é. Ou sua mãe. A minha mãe, eu tenho certeza. É, minha filha, porque eu preciso descobrir quem é seu orixá de cabeça. Não precisa botar não, mamãe. Deixa que se eu não descobrir quem é seu orixá de cabeça, eu não vou conseguir dar andamento nesse casamento. Ah, como assim, dar andamento no meu casamento? É, minha filha, eu preciso fazer isso agora. Agora, mas tem que ser agora, aqui, no meio... É... Isso, o orixá é ele que manda, eles que sabem. Então a gente tem que obedecer. Não, tô obedecendo, não quero ofender ninguém também. Esse é o meu jubaleiro, é pata curi... Atotô, meu pai. Caô, cabecile, pata curi, ovo, pata curi... Laro, eixo, lá, caô, cabecile, epa, reiança, opa, xalala, xalá. Ai, meu, pega aí pra mim, Débora, pega aí pra mim. Ah, Exu que quer falar alguma coisa. Exu tá falando... Exu. Exu, calma, eu vou ver, tá, Exu? Tá. Ih, Bebel. Ih, Bebel? Ih, Bebel o quê? Minha filha tá arriscada, tem que raspar a cabeça. É, raspar a cabeça? Como assim raspar a cabeça? Não vou raspar a cabeça. Mas fica tranquila, eu tenho uma mãe de santo, amiga minha do candomblé, que ela é ótima, te levo lá. De confiança, mãe Nancine Valda. Minha filha, você vai casar careca linda. Pode confiar, você vai estar linda. Você é linda, minha filha, você é linda. Ô, quero! Ô, quê? Ô, quero! Ô, quê? Ô, quero! Ih, Bebel. Ih, Bebel de novo, não. Ai, Bebel, ó. Tem Oxóssi aí também, minha filha. Ah, legal, hein, Regina? Muito legal. Obrigada. Tá explicada essa rebeldia. Gente, que rebeldia? Mas mãe de cabeça mesmo é Iemanjá. Ô, Doiá, minha mãe, ô, Doiá. É, legal, Doiá daí. Ó, boa tarde. Oxalá te abençoe, tá, minha filha? Eu também, viu? Tchau. Sogra, né, gente? Sogra. Você tem certeza, Lucas? Olha que é um compromisso pra vida toda, é? Sim, sim, eu tenho certeza. O que eu ia beber, a gente que tá ele pensando... tem certeza. Tanto que faria qualquer coisa pra se casar com a Isabel, não é? É, sim. Então, pra completar a conversão, só falta fazer a circuncisão. Sim. Quer dizer, não. Como assim, circuncisão? É. Vocês são muito engraçados. Eu jurava que vocês estavam falando sério. Mas eu tô. Não, não. É, meu amor, parece que meu pai está determinado a cortar o seu prepúcio. E você disse que ele não tinha ficado bolado, né, de pegar a gente na cama. Ó. Oh. Nossa. Observe a mestre. Péssima, péssima, péssima. Aprende com um mestre. Vai, mestre, deixa eu ver. Ah, quero ver. Peraí, de costas. Nossa, você é muito abusado, sério. Bebel, você viu já... Tá na hora do remédio dele. Bebel! Mas não. Vai, mestre, vai! Não é por isso que meu pai tá atrás do seu pau. Acredita em mim, tá, meu amor? Uhum, sei. Já a sua mãe... O que que tem? Apareceu lá na clínica. Ela quer raspar o meu cabelo, ela quer me deixar careca. Pelo menos o cabelo cresce de novo. Não, não tem a menor graça. Olha, sinceramente, eu acho que já tá na hora deles se conhecerem. Tava até pensando... em pedir uma bênção pro Rabino e pra minha mãe? Oh. É, uma bênção. Mas pra celebrar mesmo, eu ouvi falar de uma juíza de paz ótima. Que fez o casamento de um amigo lá da turma. Eu acho maravilhoso. Uma cerimônia diferente. Sim. Eclética. Uhum. Nossa cara. Nossa cara. Sim. E claro que você não precisa raspar o cabelo, né, amor? E é lógico que você não tem que fazer uma circuncisão. E que boa nos usar. Achar. Não tá carregando faca, não, Jorge. Calma. Mas podia pelo menos ter descarregado a Kombi, né?
Desculpa, desculpa aí, gente. Desculpa. Se tá incomodada, podia ter ficado em casa. Meninas, por favor, suave na nave. Só tem uma menina aqui já. É, e uma senhora. O que, que é, Cleide, Mumuzinho, relaxa. Corridinha tá nervosa, vai conhecer os novos membros da família, só isso. Eu não tô nervosa, não. A Cleide que me irrita tem horas. Eu, hein? Tá nervosa. Ó, anda rápido, que chegar até a Laranjeira é longe, é chão. Vambora. Ai, gente, Blitz agora. Acha que vocês estão com medo. Mas quem não deve, não quer, né? Boa tarde, tudo bom? Boa tarde. Tá quente, né? Quente. Documento do veículo e habilitação, por favor, senhor. Opa, tá na mão. Tava aqui agora. Cadê, Jorge? Tava aqui agora mesmo. Não tá na sua bolsa, não, Cleide? Não, cadê o documento? Tá aí, tu pegou o carro? Pra onde, Jorge? Ai, Jorge! Ai, cuidado com as minhas ervas. A senhora falou erva? É, queimo 3 pacotinhos todo sábado. Não é erva que tu tá pensando. Por gentileza, sai do veículo. Opa. Já que o senhor conhecer, a vida do senhor vai mudar, você vai ver só. Não, mas não é erva que o senhor tá pensando. Mas pra que tem que descer se já pediu o documento? Mas ele já vai entregar o documento da habilitação. Deixa eu ver. Ai, meu Deus do céu. Meu amor. Não quer botar o Jaime na caminha dele, não? Não, o Jaime tá sob observação. O Jaime já tá bom há 2 anos, pai. Ah, agora eu não posso nem mais tomar conta dos meus bichos, é isso? Chega. Eu atendo, pode deixar. Chega, filhote. Será que foi intolerância religiosa, né? Isso, intolerância religiosa. Ninha tava me pilhando. Cleide! Ah, preconceito. Ah, você deve ser a... Regina, como vai? É... Quem quer vinho? Cerveja? Uísque? Agora falou a minha língua, hein? Vamos entrar, por favor. Jorge, prazer. Estamos entrando aqui, hein? Prazer, Miriam. Prazer, Jorge. Como vai, Miriam? Regina, como vai? Tudo bem? Aqui. Fica bom. Bebel, prazer, Jorge. Bom, eu vou checar o almoço, deve estar todo mundo com fome. Não, Miriam, eu vou pegar mais. Tá, para com isso, rapaz. Trouxe uma especial pra gente, fabricação própria. Ele não gosta de cachaça. Mas é orgânico, irmão. É bem boa. A gente que fez lá em casa, pô. Eu vou pegar mais vinho. Eu acho que tá indo tudo bem, né? Você tá falando sério? Jorge, você reparou como é que ele tá carregado? Ah, para, Regininha. Pô, tá só nervoso, como você, normal. Quem te falou que eu tô nervosa? Ah? Ela não para de me encarar, sabe? Ou seria você, Samuel, que não para de encarar ela, hein? Tem energia pesada. Achou, não? Pai, ela deve estar tão nervosa quanto você, tá? Eu não tô nervoso. Samuel. Oi. O vinho. Que vinho? O vinho que você supostamente veio buscar. Ah, é? As fotos feias, povo sem vida. Misericórdia, meu. Mãe, o que você tá fazendo aí? Meu filho, essa casa tá carregada. Você não vê o cachorro atrás de mim o tempo todo? Tá pedindo socorro. Não, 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 mãe. Levanta daí. Deixou cair alguma coisa, Regina? Quer que eu ajude? Não, não. É porque minha mãe tem problema de coluna, Samuel. Ai, escorreguei aqui. Levanta aqui. Levanta. Samuel, você não sabe o que é ter crise de coluna do nada. Dói a beça. De vez em quando me dá. É. Poxa, sofre, né, mano? Sofro. Milho, Jota. Você fez entrega pra Oxóssi ontem, meu filho. Devolve. Mãe. Devolve, Jota. Mãe. Devolve. Então,
Então, Jota, o que, que você faz? Nada. Come, dorme e finge que estuda. Eu sou MC, dona Mi. M o quê? MC. MC. MC é músico, mamãe. Ah, o Ilanzinho também era antes dele surtar. Oh. Oh. Antes dele decidir pela carreira religiosa, né, filhote? Vamos combinar que MC não é trabalho, né? Os dois têm que ter uma profissão de verdade. Eu te entendo, Regina. Quando o Ilan me disse que ia fazer essa coisa de música, eu fiquei tão preocupada. Se bem que agora tá parecendo até uma ideia melhor, né, filhote? Ai, que bom. Calma, Miriam. Deixa o garoto. Pelo menos alguém aqui tá querendo honrar alguma tradição. Não, meu filho. É isso aí. Obrigado, pai. Gente, então, eu e a Bebel, a gente tem uma grande novidade pra contar pra vocês. Outra? Outra. É, a gente alugou um apartamento. Lindo. Ai, muito. Ele é incrível. É perto do metrô. Pertinho. Perto da clínica, pai. Olha. Que ótimo. É. Ah, por que isso, gente? Lá em casa tem espaço aberto, não é, Jorge? Não é, Cleito? Espação. Tem bastante. Mas tá sempre cheio lá em casa, né, mãe? Também eu preciso de espaço, de tranquilidade pra estudar pra residência. Você sabe disso, uma correria. Só por isso. Então quer dizer que sua profissão é mais importante do que sua família? Mãe, você acabou de falar que profissão era importante? Falei isso pro seu irmão que não faz nada. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Eu também tenho uma notícia. Essa sim, ótima. Tá bom. Fala então, pai. O Rabino Yosef marcou o casamento de vocês na agenda dele. Oficialmente. Opa! Ai, que bom, que maravilha, né? É claro que o Rabino vai ser convidado de honra, não é, Jorge? Vai ser um convidado de honra. Lá no nosso centro, a gente tem um espaço especial para líderes de outras religiões, né? Convidado. Bem que dizem que essa gente de vocês é bem morada. Que bom, Samuel, que a minha gente te faz rir. Umbanda é alegria, né? Umbanda é vida, umbanda é... Bom, agora só falta acertar alguns detalhes com o Rabino, sabe? Você pode ficar despreocupado que os preparativos já estão, ó, tudo sob controle. Você sabia, Samuel, que Bebel tem uma mãe de cabeça maravilhosa? Iemanjá. Iemanjá. Joguei pra ela esses dias, não foi, querida? Ou foi? Você tá jogando búzios agora, minha filha? Samuel, lá na sua clínica. Ai, Regina, joga pra mim também. Claro. Eu quero descobrir qual é meu signo de umbanda. Ah, claro. Mãe, orixá não é biscoito da sorte. Desculpa, Regina. Orixá, você tá bem entendida, hein, Isabel? Minha filha, acho bom você não deixar o Rabino saber que você tá mexendo com esses negócios, sabe? Ué, Samuel, por que, que o Rabino não pode saber? Ele pode desistir do casamento de vocês, assim, num pulo. Você tá achando que o Rabino vai celebrar o casamento deles no meu terreiro? Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. O nosso casamento, meu e da Bebel, ele vai ser um casamento judaico-umbandista. Isso, meu filho quis dizer isso. Um bandista judaico, né, meu filho? O Rabino tem uma mente muito aberta. Imagine que ele vai fazer a conversão do Lucas em tempo recorde. Conversão? Lucas? Não tem nada a ver, mãe. Imagina, eu não vou fazer isso. Gente, esse Rabino é reformista demais. Não existe isso na Torá. Não, ele é um homem do seu tempo. Ele deve ter achado isso exótico. A Umbanda não é safari pra ser exótico, Samuel. Eu escolhi a palavra errada. É que tem um quê de folclore... Ah, não tem, não. Você tá achando o quê? Que a gente acende vela e reza pra saci? Não foi isso que eu disse. Gente, chega, que esse casamento é nosso. Nosso? Isso, exatamente, nosso. Não, é nosso, meu e do Lucas. Desculpa, Regina, com todo respeito, mas... Não, tudo bem, querida. Eu não quero raspar minha cabeça. E eu não vejo o menor sentido em você fazer essa cerimônia. Você tá coberto de razão, meu amor. Olha, Samuel, me sinto desculpa, tá? Mas não faz o menor sentido isso. Eu não quero cortar o meu... O pintinho dele. Mãe! É só o crepúsculo. Nem sente. Não é, Samuel? Samuel, você entende o que eu tô falando? Um rabino não estava nos nossos planos. Não, desculpa. Não estava no seu plano. No meu não estava o terreiro. Um brinde aos noivos? Axé! Mazal Tov! Oh, coisa boa! Poxa, mãe, precisava sair assim? Eu sei muito bem que eu não sou bem-vindo. Relaxa, Regininha. Relaxa? Você acha isso certo? Seu filho não tá sabendo quem ele é, ou senão esqueceu suas origens. Que isso, mãe? Você acha que eu vou esquecer minhas origens? Eu só quero um casamento simples, sem complicação, sem todo mundo ficar falando na minha cabeça, você sem... Você quer um casamento celebrado por um rabino? Não, mãe. Eu só quero um casamento feito por um juiz de paz. Nenhum nem outro. Lucas, você é filho de Obaluaí. E ninguém vai mudar isso. Nem deveria tentar. Principalmente a sua noiva. Vambora, Jorge. Thank you.
Iemanjá, Búzios, Saci. Bom, pai, a parte do Saci era sarcasmo, tá? Você viu como eles se comportaram no almoço? Já já eles vão estar te dizendo o que você pode e o que você não pode comer. Bom, você nunca me deixou comer porco. Uma vida inteira sem bacon, né? É diferente. É a nossa fé. Oh, nosso povo foi escravizado. Nós somos expulsos da nossa própria terra. As pessoas têm preconceito contra a gente simplesmente por a gente ser como a gente é. A nossa história é importante. Eu sei. Paizinho. Vem cá. Todas as histórias são importantes, não são? Onde é que você vai? Pra casa. Aqui é sua casa. Aqui sempre vai ser minha casa. Mas agora eu tô indo morar com o Lucas, tá? Não faz assim. Beijo. Oh! Jaime, Jaime, ai, coitado. Que isso, meu filho? Mas o que é isso? Oi, que mal! Miriam! Miriam! Você ligou pra mãe Regina. Deixa o seu recado que eu não tenho obrigação de adivinhar. Minha mãe tá chateada. Meu pai não tá morrendo de alegria também, não. É, mas não precisava falar com ela daquele jeito. Que jeito, Lucas? Que jeito que eu falei com ela? Que eu só falei o que o filhinho dela não tem coragem de dizer. Com seu pai me impressionando daquela forma, não fica fácil. Ah, então o problema é meu pai? Ou de quem não sabe colocar limite nele. Desculpa. Desculpa também. Fazer um boquejinho pra você, manjericão. Manjericão. Pra abrir os caminhos, né, meu filho? Esse menino da vida. Dá uma pizza também. Prazer, Nair. Lucas. Por favor, sente-se. Fica à vontade. Sim, obrigado. Aqui, ó. A nossa lista. O casamento é pequeno, é só família. Mas aí só tem família mesmo, Bebel. As tias de São Paulo, as primas de Piracicaba, quem tá em Israel. Eles vêm. Eles vêm. Vem. Veja. Vamos lá. Oh, rapaz, colabora, se anima. Ah, Jaime, querido. A fé tá viva e sã, a fé também tá pra morrer. Oh, triste na solidão. Barulho atado na pelo eno mele raulam. A tortuba luaê, velho meu. A totô é o molu. Olha eu, olha eu. Ih! As primas sumiram, eu tô preocupada. Porque o Rio tá muito perigoso, tava tendo operação na Rosinha de novo, sim. Contra com esses sequestros, relâmpagos. Será que suas primas foram sequestradas? Ai, meu pai. Responde ela, mãe, já é o terceiro que ela manda. Eu não, que ela vai me alugar. Ah, tô exausto. Tudo que eu quero agora é um jantar calmo,
pica. Que isso? Desce, noiva! Tua despedida de solteira já começou! Gente, que coisa mais... cafona! Maravilhosa! E mãozinho pra cada da noiva! Desce também! Não, não. Prima, tô louca! Vem! Meu Deus, que eu não tô acreditando! Vai, vamos, Milan. Não, Bebel, não. Bebel. Vamos! Oi, que chato! Calma ali. Peraí. Que isso? Eu vou. Miriam, não, você não faz... Opa. Que isso? Alô? Samuel, aqui é a Regina. A gente precisa conversar. Um brinde à noiva! Bebel, um casamento lindo pra você, ó. Que a Dona Maria Padilha e as Pombagiras te dê força pra, ó, dar uma chave de rebolada pra nós! Querida, me explica, o que é Pombagira? Ai, eu quero ter essa chave de rebolado também. Pombagira é uma entidade da Umbanda. São as mulheres que têm a força feminina. E elas rebolam. Elas vão até o céu. Opa, que eu também quero esse sucesso! Eu tô aí, velho. Virou médico, velho. Olha lá. Ih, maluco. Olha lá. Olha quem tá aí. Que isso, irmão? Cadê o meu homem? Quem é que vai pagar esse táxi aí, velho? Meu homem! E aí, mozão, quis vir pra zoeira, não é? Samuel e zoeira combina menos que... Umbanda e judaísmo, que Oxalá nos proteja, hein? Baruch Hashem. Oh. Parece que tá divertido lá, hein? Vai lá, ué. Vai. Mãe, sério? E o que, que ele tem? Não sei. A gente ama o filho que a gente tem. Ama. Ilan, eu vou. Quer saber de uma coisa? Você devia vir também. Aí sim, eu vou. Vamos. Vambora. Vamos, Jorge. Bora. Bora. Bora, Jorge. Que safado. Peguei, bebê. Que isso? Me solta. Você tá dando uma olhada? Que isso? Me solta. Que isso, cara? Você tá me batendo. Isso. Isso. Eu pegaria fácil aquela sua prima ali, cara. Não ia valer de nada. Como assim, cara? O casamento entre você e a Nina não ia valer de nada. Porque olha só, de acordo com a Torá... Que Torá? Que Torá, Ilan? Que casamento, Bruno? Falei pegar. Hein? Isso. Responde. Vem cá, como é que... Você... Vamos dar o meu Gente, me solta, me solta. Eu não vou, eu quero ficar aqui. Olha só, acabei de pedir um negócio ali pra... Que essa careta? Eu só não quero ir, olha só. Já que não tem mikve, nada como um cimarzão pra se limpar antes do grande dia. Odoiá, minha mãe é Manjá. Cuida de nossos filhos. Baruch atah Adonai Eloheinu Melech haolam Yemanjá Asher Krishan Bosilaneo Bemitzvotav Vetsivano Yemanjá.
Paul Vilat Bamain. Baruch Ata Adonai. Eloeinu. Meler Haulam. Asher Kirishano. Bemitzvotav. Vetzivan. Al Vilat Bamain. Regina. Como é que Como vai, Samuel? Bebe alguma coisa? Não, obrigada. Tá. Então, olha, Samuel, eu queria que você... Ai, Samuel, eu gosto tão da Bebel. Eu também gosto muito do Lucas. Ai, que bom. Que bom. Maravilha, né? Isso é muito bom, né? Eles estão querendo casar, eles estão querendo começar uma vida juntos, né, Samuel? Mas eu acho que eles estão começando de uma maneira equivocada. Eu concordo plenamente. Esse casamento, ele é só a base pro resto da vida conjunta deles. Então, precisa de uma coerência. Coerência e respeito. Um tem que aceitar o outro do jeito que é e deseja. Exatamente. Né? Eu não poderia me expressar melhor. E nós temos mais experiência e sabemos que os jovens, eles não podem trair a sua essência jamais. Jamais, Samuel. Jamais, jamais. Jamais. Ai, Samuel. Que bom que a gente está de acordo, né? Não é? Então, o casamento, ele não pode ser uma brincadeira. Ele tem que seguir uma tradição. Uma espiritualidade. Isso. Só assim ele será válido perante Oxalá. Bom, enfim. Eu vou ligar pro Rabino Yusuf. Eu tenho certeza que eu consigo convencê-lo, sabia? Samuel, o quê? Se é a espiritualidade que você quer, você pode ficar tranquilo, porque isso eu resolvo. Regina, desculpe, mas não dá pra levar a sério essa bagunça de vocês, sabia? Você acha que o meu filho precisa de uma autorização de um rabino pra casar com a sua filha? A Bebel é judia. Ela vai se casar com o Lucas, eles vão ter filhos judeus. O Lucas vai ter que seguir os passos, a tradição de uma religião verdadeira. Ah, Samuel, chega, pra mim chega. Mas também, né, esperar o quê? De um pai que vive chantageando a própria filha emocionalmente pra fazer tudo do jeitinho que ele quer e não que ela quer. Ah, você quer falar de chantagem? E essas histórias aí de um pai morto, mensagens do além? Dobra a língua pra falar do meu pai. Melodrama barato. Pensa que eu vou cair nessa? Não cai mesmo não, Samuel. É porque você não tá vendo que tá aí, ó, do seu lado. Não vai funcionar comigo. Chantagem, sobrenatural. Eu não acredito em bruxaria. Não é bruxaria, não. Agora é macumba mesmo. O seu Jaime tá bem aí atrás. Tá, pai. Tá tudo bem. Mas vem cá, precisava trazer o Jaime? O Jaime é da família, tá bom? Vem cá, dá pra ir mais rápido. Tá muito desconfortável aqui atrás. Calma, calma, calma. Aliás, que lugarzinho escondido, hein? Oh, lugar é esse. Deve ser perigoso, né? Eu vou mandar um áudio pras meninas pra ver se elas chegaram bem. Isso, faz isso. Relaxa, Sara. É perigoso nada. Olha, tem polícia e tudo. E aí? Mão de Fátima, filha do profeta? Não, é Ramsá, para proteger contra o mal olhado. Entendi. É. Salomão!
Não! Oi? Não, tia. Cadê o Salomão? Não. Tia Berta, é só um policial, calma. Quem é você? Ué, quem sou eu? Sou Samuel, tia Berta. Tia Berta, calma, calma, calma. O que está acontecendo aqui? Calma, senhora. Calma. Ele, seu guarda. Ele sequestrou o Salomão. A mim também. Senhor, ele por favor. Você tem que ajudar a gente, não fica aí parado, não. Ah, ah, eu me largo aqui. Ah, Salomão, cadê você? A gente não me salva aqui. Sabe o que foi aquilo? Intolerância religiosa, antissemitismo. Foi isso que foi. Tia Berta. Miriam. Que sítio é esse? Exótico. Essa é a palavra que eu tenho usado. Ai, ai, ai. Olha só aquilo. Olha aquilo. Acorda, vamos. Tá aí dormindo. Defuma com as ervas da Jurema. Mãe, mãe, o que, que é isso? Defuma. Vai ter gira hoje? Claro que não, Lucas. Com a ruda. Então, pra que esse defumador? É, Lucas, eu, hein? Pra nada. Beijo e alegria alfazema. Vamos defumar. Mas a gente não combinou que hoje não ia ter cerimônia? Lucas, meu filho, aqui, o Chico tá todo arrepiado. Você tá todo carregado. Olha essa tosse. Tá vendo aí, ó? Ah, não acredito. Eu não acredito, mãe. Poxa, essa imagem de Oxalá aqui no meio... Ô, Lucas, você já viu algum terreiro não tem imagem de Oxalá, meu filho? Oxalá tá aí, meu filho. Deixa eu até aproveitar pra... Vai ficar assim atrás de mim, igual assombração? Eu, hein? Deixa eu defumar minha casa, sai. Peraí, pai. Eu já me tá pesado. Olha lá, não quer dar pra distrair. Pai, o que, que é isso aí? Que é? Surpresa, só não sei se é boa. É, não é nada, filhota. Não, é um nada que parece bem pesado. Não, não, aqui, não, vem não, que não, não imagina, ser, não, pai, não, não precisa se preocupar. Não, imagina, não precisa. Aqui. Querida, tá, peraí, peraí. Calma aí. Tá na hora de você não, se trocar, tá para sendo. Aí. Aí, caiu, gostou? Uhum. Pai, você trouxe uma roupa? Eu trouxe. Não custava nada. Ah, aconteceu de você ter uma roupa disponível. Bebel, com umas flores vai ficar linda, tá? Entendi. Você viu aquela estátua lá na porta? Com a roupa vai ficar mais bonito, mais leve, tudo. Pai. Vem, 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 vem. Não foi esse o combinado, pai. Olô do Maré, Mojubá, Alaroyê, Elebaraô. Peraí. Ah, meu Deus. Eu já pedi, toma. Oxalá, meu pai, bom demais esse bife, é uma coisa. Todas as crianças. Pra me dizer o que fazer, pra minha fé eu não perder. Olhar pra frente e sempre acreditar. Olha, Oxalá. Mazel tov, Samuel. Rabino, já que o senhor está aqui, o senhor podia dar uma bênção para os meninos? Foi para isso que você me trouxe aqui, Samuel? Não, imagina. Eu só pensei que o senhor podia dar algumas palavras embaixo da roupa. Palavras essas, por acaso, em hebraico. É só uma sugestão. Nossa, você tá linda. Lucas, sai daqui, que dá azar ver a noiva antes. Azar, Bebel? É, dá azar. Azar? Seu pai tá montando uma tenda no meio do terreiro. Eu sei. Eu tentei conversar com ele, mas ele foi meio insistente. É, mas a gente não tinha combinado isso, né? A gente combinou que eu a gente sei o fazer... que a gente combinou. Tá, Lucas? É que a gente tá fazendo casamento no seu terreiro e ele achou justo ter uma rupá também. Que, aliás, é assim que fala, tá? Eu quero um marafo! Que ela tá me devendo um marafo! Mamãe, o que tá fazendo, mamãe?
Vambora, vambora. Agora não é hora da senhora vir dar recado pra menina. Vambora. Que menina, menina. Isso aqui é meu burro, que eu falo as coisas pra ela, ela não ouve, não. Aí depois... Oi, vovô. Aí, Miriam. Isso aí é que é uma pombagira, tá vendo? Sacanagem baixar na sala e não em mim. Vambora, isso. Vambora. Dá um cigarrinho, dá, moço. Dá um cigarrinho, que ela é chata. Eu sou chata? A senhora que é abusada, gente. Sara, quer se controlar? Por favor. Ah, chata, mas você é teimoso, né? Parece uma mula. Isso parece mesmo. Miriam. Ah, eu não gosto de ouvir verdade, não. Tá vendo aí, ó? A casa do senhor tá cheia de médio incubado. Essa pombagira tava querendo descer faz tempo. Ó, depois vai ter que prestar conta com a Iemanjá, hein? Ah, você! Gente, que isso? Que isso? Sabino, eu, você. Olha, você! Ah, vamos dançar a noite inteira, Nino! Que papelão! Tá bom, chega, desculpa. Tá bom, vambora, tá na hora. Sua linda! Minha. Mas não parece, não! O que é aquilo lá fora, gente? O que é aquilo lá fora? Vambora, chega. Vai, canta pra subir, vamos lá. Vai. Mãe? Vambora. Tia? Isso, vai embora. Canta pra subir. Vai, sobe. Isso, vai embora. Qual o nome dela? Sara. Sara, não tá possuída não, minha filha. Calma. Sara. Olha aqui. Dá um copinho d'água, mãe, de vocês. Vai lá. Você vê, né? Tá bem, calma. Aqui é animado mesmo, né? Umbanda é alegria! Umbanda! Lucas, meu filho, eu não sou tonta, não. Eu sei das intenções desse homem aí. Ah, tá. E as suas intenções com a tia da Bebel? Eu? Ô, Lucas, quando eu bati o olho nessa mulher, eu vi... Essa tia da Bebel precisa fazer uma obrigação pra Pombagira. Mãe, pelo amor de Deus! Lucas, meu filho, não sou eu, santo! Chega! Chega mesmo, porque, pô, já não vai fazer o casamento aqui? Não era isso que você queria? Eu não, seu avô. Isso era o que o seu avô queria. Quem falou? Que... E aí? Ah! Aqui, ó, Lu, ó. Tá percebendo, não, meu filho? Aqui, ó. Seu avô tá rodeando aqui, volta aqui, ó. Ele não tá gostando dessa barraca que tá aí, não. Muito bem desse rabino. Aqui, ó, seu avô aqui. O vô não tá gostando? Não. Aqui, ó. Inacreditável. Lucas, meu filho! Lucas! Você trouxe uma roupa... E um rabino. O rabino Yusuf conhece você desde pequenininha. Eu achei justo convidar. Não foi isso combinado, pai. Que ideia, hein, Samuel? O rabino nem pode casar os dois. Exatamente. Não, se é só uma bênção pra deixar as coisas nos eixos. Olha o estado da sua tia. Parecia que eu tava hipnotizada. E tinha um calor que subia. Um calor, é? Onde? Aqui dentro, no corpo todo. Ah. Arrepiando. E subindo? Subindo. Ai, sortuda. Ô, mãe. Miriam, que isso? Quê? Tô morrendo de inveja, não vou mentir, não. Eu achei que o importante pra minha família era me ver feliz. Não, mas é exatamente isso. É exatamente isso. Eu estou preocupado com a sua felicidade. Pai, se você estivesse preocupado com a minha felicidade, você não ia estar aí agindo feito uma criança. Eu não preciso de rabino, nem de rupá, nem de nada. Você tem 24 anos. É tão nova. E vai casar com... Com? Com um garoto muito legal. É. Vamos, Samuel. Bom. Vem, sabe? Eu vou receber o meu convidado, o rabino. Bora. Chato. Isso aqui tá muito confuso. Onde é que eu fico? Bom, essa é a roupa. E ali está o altar do terreiro. Então, não sei. Olha, eu vou te dizer uma coisa. Casamento em igreja, muito mais fácil. Tá tão bonita a roupa, tá até parecendo um casamento de verdade. Como assim? Não é de verdade? É de verdade, sim. Com um goi e um terreiro. Olha só, vocês me desculpem, mas pra mim, esse casamento não vale de nada. Então, onde é que eu vou me preparar? Hein? Onde é que eu vou me preparar? Ai, Deus. Ei lá,
Você acha que o único casamento válido é o de acordo com alguma religião específica? Mas, Rabino, segundo a Torá, o casamento... Você não precisa de isso tudo para ser mais ou menos judeu. Ai, mamãe! Filha da puta! Que isso, cara? Tu pode falar palavrão, maluco? Vai pra porra, vai, Jota. Deve estar um sol de 40 graus aí nesse figurino, né, menino? Isso aqui é Rio de Janeiro, maluco. Antes, todo mundo me acusava de ser o doidão. Só porque eu virava a noite na rave. Aí eu achei que finalmente eu tivesse acertado, mas... Ai, lá! Cara, o meu pai não me leva a sério. A minha mãe não me leva a sério. Nem o Rabino. O Rabino não me leva a sério. De verdade, cara, eu não sei. Eu não sei o que eles querem. Cara, o que você quer? O que você, Ilan, quer, sacou? Brother, eu quero fazer música. E aí? Orixá já tá doidão, tá todo mundo pirado. Mãe mandona, pai turrão, irmã rebelde, irmão mimado. Mas eu tô. Minha família é molotov. Alguém viu o Jaime? Samuel, sossega, já vai começar. O que tá acontecendo? A gente tem que achar o Jaime, ele pode estar machucado. Pode. O Jaime. O Jaime, quando chegar, o Jaime senta. Meu Deus do céu, o que, que é aquilo ali? Ai, não tô acreditando. Não tô... Mas é essa música? Não, não é essa música. Jota, respeita meu terreiro, Jota. Nem parece que você é filha do Jota. Mas Jota, meu caralho. Quero deixar bem claro. Jota, vai lá, Jota. Esse garoto. Não, não, tô indo. Mas eu tô. Shalom, minha quebrada! Valeu, Brasil! Muita axé pra gente! Eu sou MC Jota e esse aqui é meu parceiro Kebu! Jota! Se eu chegar aí é pra te matar! Calma, te matar! Que é isso, mãe? Eu tô dando que um banda, meu irmão! Então tá tudo certo, aí a gente já pode começar a cerimônia, não, né? Não pode. Agora vamos esperar o Jaime. Quem é Jaime, Jaime? Como quem é Jaime? É o meu cachorro, ele sumiu. Ele nunca desaparece, sempre junto de mim, sabe como é que é? E agora... Ai, a não ser que alguém pegou ele pra não sei qual propósito sórdido. O que, que você tá querendo dizer, hein, Samuel? Não sei o que tô dizendo. O povo aumenta, mas não inventa. Você tá ensinando que eu peguei o seu cachorro pra... Samuel, você é ignorante, você não sabe o que diz. Ignorante? Você não conhece a nossa fé. Eu vou te dizer o que é ignorante. Ignorante é usar a religião pra botar medo nos outros. Seu judeu! Bebel. Ah, meu Deus. Minha filha, eu tô resolvendo aqui. Não, você não tá resolvendo nada. Para, pai. Eu tô tentando salvar você de cometer um baita de um erro. Olha, isso aqui não tem nada a ver com a gente. É isso que você quer, Lucas? Deixar a gente pra viver com eles? Claro que não, mãe. Eu não quero que meu filho deixe de ser quem ele é pra agradar os outros. Eu não quero que a minha filha faça magia negra. Que é isso, Samuel? Chega, tá? A minha mãe tá coberta de razão. Isso daí é ignorância, é preconceito. Não chama meu pai de ignorante, que sua mãe também nunca tentou entender nossas tradições. O seu pai que tá aí todo incomodadinho, desde o primeiro momento. E sua mãe porque não peço a bênção dela. É o mínimo que você podia fazer, né, Bebel? Já que tá se casando na nossa casa. Quem disse que eu queria casar aqui? E quem disse que eu queria me converter? O problema é que seu pai é um troglodita aí, não tem nada. Não fala assim do meu pai. Tá feliz? Não era isso que você queria? Agora você imagina se meu pai estivesse vivo vendo uma situação dessa. Aí vem o pai da Bebel e acaba com o casamento. Foi só ele? Vocês dois, né? Só não sabe quem começou primeiro. Ô, Jorge, eu tô preocupada na alegria do meu filho, na felicidade do Lucas. A felicidade do Lucas é fazer do jeito que ele e a Bebel queriam. Foi meu pai que pediu, Jorge. Teu pai, não. Tu não coloca a culpa no seu Irandir. Seu pai era um sábio. Tu sabe por quê? Porque ele sabia ouvir as pessoas. Uma boca
e dois ouvidos. Comeu, tá feliz, tava livre. Samuel, para de se esconder atrás desse bicho e resolve as coisas com a tua filha, Bebel. Vocês viram o Salomão? Ele veio pra cá. Que Salomão? O Salomão morreu tem 20 anos. Tia Berta, 20 anos. Filho. Oi. Lucas. Ai, meu pai. Meu pai, oxalá, onde é que foi que eu errei, meu pai? Quer que eu faça uma lista? Se nessa lista vier suas mancadas também, tá bom. É justo. Nós dois erramos. Mas agora é tarde demais. O Salomão disse que nunca é tarde demais. Fala sério, gente. Quem é Salomão? Puxa. Olha isso. Essa história só podia dar errado, gente. Onde é que já se viu uma cerimônia assim sem nexo? É como misturar água com vinho. Não, não é não. Hashem. Oxalá e Jesus é a mesma coisa. Deus é um só, só que cada um escolhe a melhor forma de chegar até ele. Sim. A senhora sabe disso, né? Aham, tudo igual, né? Tanto é que deu no que deu. Ei! Juíza, canta pra subir. O ódio cria túneis. O amor cria pontes. Não é, Salomão? Samuel. Oi. Samuel. Eu já sei o que fazer. E você? Ó, meu filho, você pode ficar chateada comigo, você tem razão. E? E é só isso, meu filho, você tem razão. Mãe Regina agora tá me dando razão. Não precisa abusar. Você tá com razão, devia ter te escutado. Mas, ó, eu ainda tenho uma missão a cumprir, meu filho, porque eu sou filha de Xangô com Yansan. Vambora, vem. Eu
Acho que eu vou ter que levar a pessoa amada. Ai, mãe. Calma, meu filho. Calma, Lucas. Paciência. Poxa, agora já é tarde, mãe. Tarde por quê? Cadê sua fé, Lucas? Que fé, mãe? Fé? Fé em quê? Filho, fé no amor, meu filho. Sente onde você vai. Não esquece como veio até aqui. Espera, deixa a luz entrar. Olha, bem, ela chegou. Essas paredes não vão te alcançar. Errar outra vez não te faz esquecer. Faz do agora o que vai nos eternizar. Lucas, desculpa. Eu só desejo que vocês sejam muito feliz. Pode deixar. Bebel, minha filha, você me perdoa. Eu só quero que você e o Lucas cuidem um do outro. A gente vai cuidar. Vai sim. Pedir sim, sim, sim. Mãe. Pai. A gente queria... Que vocês... Que vocês dessem uma bênção pra gente. É. Toda alegria e todo entusiasmo é a voz da noiva e do noivo. Eu peço meu pai Oxalá, a minha mãe Iemanjá, que abençoe e proteja o casamento de vocês. Bebel, eu prometo que eu vou sempre te ouvir. Eu vou sempre querer saber o que você está pensando. Não porque eu quero controlar os seus pensamentos, mas porque eu quero respeitar você. Respeitar quem você é. Eu te amo, Bebel. Lucas. Eu amo cada pedacinho seu e o todo que você é. Eu prometo que eu vou respeitar o seu tempo, a sua fé. E isso é uma das coisas que eu mais admiro em você. Eu quero passar a minha vida inteira do seu lado. Eu te amo muito. Falei? Tudo certo. Você não falou que o casamento teria de ser no terreiro? A gente não fala tudo como tem que ser exatamente. A gente fala o que eles têm que ouvir, né? Não, que nada. Não adianta. Não adianta a gente ter sabedoria quando a gente não tem as cartas na mesa. Ah, agora você falou que nem um malandro. E você acha que só porque eu sou judeu eu não tenho samba no pé? Que isso, rapaz? Se liga a você. Um, dois, três! Não se animou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira?
quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. O pescador não tem medo, é segredo se volta ou se fica no fundo do mar. Ao ver a morena bonita, sambando se explica que não vai pescar, deixa o mar serenar. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. A lua brilhava vaidosa de si, orgulhosa e prosa com que Deus lhe deu. Ao ver a morena sambando, foi se acabrunhando. Então adormeceu, o sol apareceu. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. Um frio danado que vinha do lado gelado que o povo desse jeito. Essa aqui, sim. Isso. Samuel, oi. Eles chegaram. Vem, vem. Oi, oi. Gente, o que, que era tão importante assim que precisava reunir todo mundo? Verdade, o que, que é? Será que é o que eu tô pensando? Então. Eu tô grávida. Mazel Tov! Esse é filho de Xangô, com certeza. Sentiu-se atraída depois, então apareceu. Mas ficou tão enternecida, indagou a si mesma. A estrela final será ela ou sou eu? O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. E deixa o mar serenar. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. E deixa o mar serenar. O mar serenou quando ela pisou